eu sei que sou com mais um vídeo e dessa vez é Minecraft de novo Aê! e eu estou jogando aqui no, no servidor do raivenc.eu que é o da Europa e ele tem um mini-game super legal que chama OPA The Labs The Labs o laboratório o The Lab o laboratório como que funciona esse desafio vai entrar um doutor que é um healer ele chama doutor Zuki e ele vai meio que fazer uma, uma experiência com a gente e ele vai selecionar três é, minigames aleatórios na máquina dele. E esses minigames que foram selecionados, ele vai teleportar a gente para as salas e vai interagir com a gente. Só que eu não consigo gravar o áudio dele, porque ele, fala, ele tem uma voz super legal, de cientista, muito louca. E tem uns sons, efeitos legais de náusea, assim. Tipo, a voz, o barulho, não dá pra eu não consegui gravar o barulho. Só que vocês vão ver como que é. Então eu recomendo vocês entrarem nesse servidor e jogarem. Porque é muito legal esses minigames são três desafios. E a gente tem que jogar junto com mais 11 players. Ou seja, são 12 eu e mais 11 pessoas. E, tem, e no final, quem fizer a maior pontuação, quem vencer é, os três minigames, ou quem ganhar mais pontos, ganha em geral. E vai ser super legal. Então, sem enrolação, fiquem com o vídeo! Aqui, ó, o, ele vai entrar, ó, já vai começar, não posso andar, e já vai começar aqui os minigames. Então vamos lá. Olha o Dr. Zuc aqui entrando, olha que louco, mano. E ele fala inglês. E é, aqui ó, tá escrito aqui o que ele fala, porque se caso você não entender, e a voz dele, eu não consegui gravar, como eu já falei no começo, mas aqui ó, ele clicou na alavanca e vai aleatoriamente escolher os desafios. Então o primeiro desafio foi o Balloon Pop, ó. Primeiro, é, primeiro desafio foi o Balloon Pop, o segundo vai ser o Splag, e o terceiro vai ser o VEC A Mob. Então vamos lá, eu só sei como que se joga direito o, o Splag, nunca joguei os outros, e eu acho que vai ser a primeira vez que eu vou estar jogando, então vai ser legal. E olha lá, ele já clicou, toma o Konause, ele vai teleportar a gente, então ó. Vamos lá, começou o desafio, beleza? Esse daqui, esse aqui. Ah, esse aqui é pra pular e, tipo, bater a cabeça no... nos... Nos, nas lãs e as mais altas tem maior pontuação. Se a gente bater na TNT, vai explodir e vai explodir várias lãs de uma vez só. Então vamos lá. Ai, eu falei errado, galera. É corte a flecha. Vamos lá. Então, ou tem que fazer a maior pontuação. Ou matei. Ah, não. Vai Explodiu Explodiu. Vai. Tem que mirar rapidão ali. Boa. Fuzila. Tem que tirar aqui. Vamos lá. TNT ali em cima. Não foi. Como assim? Não foi. Ai, foi. Foi. Tem que mirar. Vamos lá. Vamos mirar. Vamos mirar. Vamos mirar, e ele vai falando durante os desafios. Eu achei que era outro. Mini. Ele tem um bloco de ouro. Tem que mirar nos blocos de ouro. Acho que é o mais valioso. Eu nunca joguei. Então vamos lá. No ouro. Mas no ouro. Meu Deus, ele tem ouro. Peguei o ouro ali. Beleza. Vamos pegar aqui os blocos. Aqui, ó. Tá escrito a maior pontuação. Quem fez a maior pontuação tá aqui embaixo. Eu não estou nos três ainda. Tem que mirar rápido. Mira, mira. TNT, TNT, TNT. Boa, explodir. Meu Deus, galera, tá muito hard. Eu não tô conseguindo. Chegar! Cheguei no terceiro colocado, pelo menos. Rápido, rápido. Vamos vão ser o primeiro, vamos ser o primeiro. Eu errei. a flecha. Como assim eu tô errando a flecha? Tem tanta coisa aqui na minha frente, eu tô errando tudo. Vai, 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 vamos, galera. Vamos, galera. Vamos acertar. Tô em terceiro, tô em terceiro. Tem que manter, pelo menos, a posição ou passar. Vamos lá. Vamos aqui dando tiro. Beleza, galera? Beleza, eu tinha de errado, não é de pular. É pra acertar flechas. É que eu nunca joguei, então vai ser a primeira vez, e beleza, vamos lá, pau, é muito louco, mano, o tempo já tá acabando, será, não sei, ah, faltou dois segundos, 3, 2, acabou, beleza, ganhei um atom que, acho que seria um átomo, eu não sei, mas eu ganhei um ponto aqui, e eu já tô em terceiro colocado, no geral, e beleza, todo mundo falou GG, que é good game, porque quem não sabe, e agora o Splag, Splag, que é um minigame de tacar ovos tem que tentar derrubar os adversários. E, e tem várias sequências, tem vários andares Quem cair primeiro lá no Void perde Então a gente tem que tentar, ó A gente tem que pegar e tacar É... Ovo, a gente tem que tentar derrubar nossos inimigos aqui E os ovos quebram o chão Mais um andar Eu tenho... Ah, meu Deus Fuzilo aqui Ah, meu Deus quase que me mata aqui, mano Corre, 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 corre Eu tô muito mal nesse... Nossa, eu sou bom em Splag Só que agora eu tô mal Pera aí, que absurdo Vamos matar aquele cara dali que é inimigo? Vamos Aqui, ó Beleza, derrubei um Os caras estão focando em mim, né? Obrigado Vocês são legais, caraca Ai, meu Deus, quase que eu caí Aqui, corre, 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 corre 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 Ele caiu do mal, corre, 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 corre Quase que eu caí Nossa, mano Matei ele aqui Explodiu Beleza, vamos tentar derrubar os de cima Porque os de cima vão ter bem Vão ter muita vantagem Então, vamos lá Uh, tô quase derrubei Derrubei um Você não passa Você não passa Ai, meu Deus, corre Tá dando Os de cima estão atrapalhando os de baixo. Meu Deus, que absurdo. Derruba ele. Ai, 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 ai quase que eu caí. Ai, cai, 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 Caramba, mano. Tem uns caras aqui em cima. Eu vou tentar derrubar os de cima. Sério, que... Meu Deus do céu, galera. Os de baixo estão focando na gente. Ai, corre, corre. Tem gente lá em cima ainda. Como assim? Derruba os de baixo ali. peraí aí. Vamos derrubar ali. Vamos tentar matar os baixos. os de baixo tá atrapalhando muito. Peraí, Beleza. Focando. Ele tá focando em mim também, ferrou. Galera, não pode cair na água. Então, se cair na água, a gente perde automaticamente. Achei que era void. Caramba, mano. Ai! Eu vou morrer, eu vou morrer. O sistema tá focando. Caraca. Nossa. Fui na rabiola aqui, na rabimbeira. Ma derrubei. Matei, matei. Ganhei. Eu ganhei, galera. Eu ganhei, ganhei. Galera. Beleza, galera. Uou, terceiro lugar e primeiro. Lembrando que eu nunca joguei, nunca fiz teste. É a primeira tentativa. E esse aqui eu acho que você tem que. É, esse aqui tem os mobs. Eles vão levantar. Os do fundo valem mais pontos. a gente tem que matar eles com arco e flecha. Quem acertar mais tiros ganha. Então vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eles vão passar aqui. A gente tem que do... matar eles com arco e flecha. Vamos lá. Ai. Matou. Nossa, eu não matei ninguém ainda. Muito hard. Matei. Os da frente valem menos, claro, né? Porque é mais tarde de acertar. E eu tô, tô errando tudo. Massa, tem uns caras lá do fundo. Meu Deus, eu tô muito mal. Galera, tem que apelar aqui. Vamos apelar. Caramba! Eu tô muito mal, galera! Mata aquele dali, mata aquele dali, mata esse daqui! a ah, aqui do, do aquele esqueleto ali, aquilo dali também. Nossa, acertei o cara no ar. Beleza. Aqui o zumbizão aqui. Tem um Arco Flash. Tem um flash encantado. Vamos tentar matar ele? Não, já era. Já mataram. Meu Deus, tô perdido. Vem! Galera, eu tô muito mal, eu tô muito ruim. Pou, mata esse aqui. Vamos matar aquele dali também. Esse aqui. Uou! Uma hora vai começar a vir os mobs que valem mais pontos. Eu tô muito mal, galera. Porque os caras são muito bons de flash eu sou muito ruim. Eu acho que eu sou muito ruim. Beleza? Oi, não... muito... o arco encantado, vale mais pontos. Vamos aqui. Olha aquele ali com armadura, matei. Beleza. Agora começou a vir os com mais. Que valem mais pontos. Que são os do fundo ali também, ó. Acerta aquele ali por do. Acertei. Beleza. Creeper. Creeper de novo. Esqueleto, com arco e flash encantado. Mataram. Vem aqui. Zumbi. Já mataram o zumbi. Beleza, Creeper. Esqueleto. Zumbi, eu não tô no ranking ainda. Meu Deus, eu tenho que chegar no ranking. Vai, vai. Boa, acabou o desafio, eu não ganhei nenhum. E é o último desafio, então beleza. Vamos ver se eu vou chegar no ranking. Eu cheguei, eu tô em terceiro colocado. Meu Deus do céu, GG, GG, GG. E olha aqui, ó, terceiro lugar. Aqui é o terceiro lugar, ali é o primeiro e do outro lado é o segundo. E aí galera, primeira vez que eu tô tentando jogar e já foi o terceiro lugar. Então Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, ó, cliquem no gostei, favoritem esse vídeo, divulguem meu canal pra todo mundo, galera, por favor. Que vai ajudar muito na divulgação do canal. Por favor, galera, se inscrevam no canal. É... Então, infelizmente eu não consegui gravar a segunda rodada do The Labs, porque do The Lab, na realidade, acho que é o. É. Ai, caraca, o laboratório. E eu não consegui gravar porque, tipo, o vídeo ia ficar muito longo. E se vocês quiserem mais minigames, como esse daqui, é só vocês escreverem no comentário e derem like neste vídeo. Uh! Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até a próxima, galera. Fui!